Certa noite, um homem caminhava sozinho pelo deserto, aflito com o peso da vida. O vento soprava forte e ele temia se perder. Mas então lembrei-se das palavras das Escrituras: o Senhor é minha rocha, minha fortaleza e meu libertador. Salmos 18:2. De repente avistou uma luz à distância. Seguiu em frente à tempestade e encontrou abrigo, seguro dá. Assim é a vida. Quando tudo parece errado, a fé nos guia, pois quem confia em Deus jamais se perde no caminho. Ele foi salvo por crer em Deus.